Pega a visão, rapaziada. Vídeo novo se iniciando. Toguro na área, mano. O Insta que mais sorteou parada esse ano foi o Toguro, hein, pai? Foi. Nós tá igual é Silvio Santos. Mas é sorteio honesto, né, mano? Galera, tá rolando um sorteio no meu Instagram de um Apple Watch, uma pulseira, que eu vou ganhar aquela pulseira, né, pai? A pulseira e um Vapor, né? E no último... Ganhou também. Oi, ganhou também? Porra, você tá sacanagem. Mas dessa vez vai ser só pra seguir um perfil, um único perfil, né? Um perfil de venda de iPhone. Inclusive, nosso trabalho é tão honesto, galera, que realmente a gente tem que ter esse contato com o patrocinador e tá aí, né, pai? Salve, galera. iPhone, é nóis. Opa, pode encostar, só chamar. Fala o seu nome aí, pra rapaziada. Quem comprar aí no integral, isso aqui que é o vendedor, danado. Pessoal, só seguir a página lá da iPhone Millennium. Meu nome é Dylan, muito prazer. A gente vai atender vocês lá com todo carinho, com toda atenção. E é nóis, tá fidelizado, é a parceria. Você é de São Paulo? A gente é de São Paulo, a loja online. Só chamar lá, a gente combina. Instagram? Só chamar no Instagram, no direct. Instagram ou, tá aqui, galera. É, ou no WhatsApp, tá o link aí na bio. Você chama lá, a gente combina, a gente entrega em qualquer shopping, São Paulo capital ou ABC. Então é isso, pro Brasil também, né? Espera pra... a gente envia pro Brasil inteiro pro CEDEX. Então é o seguinte, eu vou sortear no meu Instagram, né? Já acompanha o Instagram deles aí pra você já estar participando, né? Obrigatoriamente tem que estar seguindo no Instagram da Millennium iPhone, é isso, isso mesmo? Isso, iPhone Millennium. iPhone Millennium. Então é isso, de novo Siriciano, cadê a Ruiva, pô? A Ruiva foi treinar com o Fabrício. Fabrício, de novo? Você treinou hoje de manhã, pô. Ele foi treinar de novo. Avisei essa menina pra não se envolver com ele, velho. Mas é, o Fabrício ele tem um dom, né, pai? Eita, e aí disse que ia fazer o carro depois, o carro naquele dia. Porra, mano. Esse cara mandou mensagem aqui, ó. Mandou mensagem aqui, falou que tá treinando lá, daqui a pouco. De novo, mano. Olha, irmão, eu tô treinando aqui, alemão. Eu tô aqui. Acompanha o Instagram que tá rolando sorteio. Tamo junto, fideliza nós. É, o problema é agora à noite, né? Já sabe onde você vai dormir? No meio? No meio. No meio da gurizada. Primeiro dia você vai dormir olhando pro lado, né? Ou não? Tranquilo. Dos dois lados. E pra baixo também. Quem vai dormir abaixo dele? É o senhor da mãozinha. Da mãozinha, hein? Ó, cuidado com... E eu vou estar do lado, relaxa. Vou estar do lado. Porra. Então, teoricamente, o Osério dorme aqui embaixo. E ela tá dormindo aqui em cima, galera. O que que vai dar isso aí, velho? Aqui é o Osério e ele é o Fabrizismo. Cuidado com a mão boba, viu? Pode deixar, tô ligada já, já tô dorme avisada. Já com a faquinha lá do eu lado. Dormi com o olho fechado, tô aberto. É, e a galera, já viu o vídeo lá? Já. Ficou mandando mensagem? Mandou direto, bã. Direct bombou. E aí, o frango, vai comer agora? Posso treinar aí? Não, já meti de tarde. Já deu o quê? De novo. Já meti de tarde do pré-treino. Ah, meteu de tarde do pré-treino? Tava na tremedeira. Ah, bateu a tremedeira? Tremedeira pesada. É isso aí, pai. Nada? Que faculdade vai ter aula presencial, pai? Ah. De marketing? Acho que a faculdade nossa é melhor do que... Melhor que nós, então tamo indo ali no lounge, galera. Eu mandei direct, aí eu tô com esse lance de produzir no funk e tal. E já tô entrando em ação com várias ideias que eu tenho. Paralelo a isso, eu já tô trabalhando com marketing da Red Fit. Paralelo a isso, eu já trabalho com marketing da IBTV. Comecei o canal do zero, hoje é 1.7. Galera da Groove, ouve minhas ideias. Galera da Power, né? Fizeram um pré-treino pra nós. Tá desde o começo. Desde o começo, ouve todas as minhas ideias. Galera da Farmaforma, né? Bison aí, tá junto com a gente. Então todas as empresas que eu faço, parte por onde eu passo, né? A gente cuida da parte do marketing. Cuidei do canal da Dragon. E agora vamos pro funk, pai. Será que vai? Aula presencial, velho. Aula presencial, mano. Aí, estágio, velho. Responsabilidade, estágio. Estágio, galera. É. Vamos ver qual a chance, ó. Já tô com a pulseira que vai ser do sorteio. Eu gostei, hein? O cara vai mandar uma pra nós? Essa é minha mandar. Ou? Essa aí, acho que você pode ficar com ela que eu vou pegar outra, né? Ele vai vir trazer quando? Essa semana ele vem aí. Ele vai trazer uma pra mim também. Então vamos ali, galera. Tá na raspa aí. Fazer um estudo presencial ali de caso. Nossa, já tô vendo que tu gosta de sentar. Tá bebendo o quê, pai? E aí? Beba, ó, belo estudo, né? Depois do estudo, né, galera? Fizemos estudo aí no lounge. O que você aprendeu hoje na escola, pô? Hoje? É, escola Toguro Marketing. O que eu prego, né? Eu, Toguro, eu quero daqui a um tempo, né, fazer um trabalho de marketing, uma mentoria para você que quer evoluir sua carreira profissional, sua carreira pessoa, né, sua carreira empresa.
e vamos ter aulas na rua, mano. Então eu vou a lição de casa hoje. O que você aprendeu no lounge? Mano, eu aprendi, mano, prestar atenção nas coisas, velho. Porque, tipo assim, eu nunca fui em lounge em si pra parar e aprender. Pra aprender, pra perceber as coisas, sabe? Aí você começa a olhar, tipo assim, pra um lado empreendedor. Aí você olha, tipo assim, o que vende. Você olha o que atrai realmente as pessoas pra estar ali no lounge. A lição que eu sempre aprendo, né? As mulheres estão ganhando pra estar no lounge, né? Então, o dono do lounge, né? Dá R$100 para as meninas frequentarem o lounge, né? Hoje, sabe quantos presentes tinha? 70. 70 vezes 6 dá 7 mil. Aí você vê o sofrimento das mulheres, né, pai? Às vezes o cara fala, pô, é R$100, galera. Eu já tô correndo atrás, vamos pro funk também. Então, é a primeira lição que o Toguro quer mostrar para vocês, para você aprender em todos os ambientes. Toguro, você foi pro rolê terça-feira. Fala o olhar do Toguro lá, pai. Nossa, o olhar do Toguro era o visionário, né? Do tipo assim, a mudança de um gênero pra outro. Falei a hora que eu cheguei nos donos lá, falei, Toguro, quero. Cheguei nas ideias, os donos ficou pum, bugou. Sim. Os caras ficam emocionados, pai. Chegamos nas ideias, falando, mano, Toguro, né? Eu tô partindo pra gravação de clipe de funk, vamos fazer uma parceria, onde eu utilizo o seu lounge, o seu ambiente, né? E a gente acaba utilizando até mesmo numa letra de uma música ou na gravação do clipe. A hora que eu dei as ideias. Então é isso. Agora estamos comendo aqui na padaria. Padaria 24 horas. Apesar de ser padaria, eu pedi um arroz e frango. Guaraná. Perdi aqui o Guaraná, tem, pai? Pedi um Guaraná, mas aqui tem tudo, né, pai? Tem tudo. Exato. Porra, viado. Eu tô no arroz e frango ali ralando. O cara. Até fiquei sem graça quando o cara perguntou se o hambúrguer era nosso. Falei, não. E olha o que eu tô fazendo dieta, velho. Quanto que é isso aí? 40 conto. Caraca. Mas é tipo assim, mano, é um negócio diferenciado. Da última vez que eu vim aqui, eu pedi um lanche desse e saí com vontade e quero mais. Caraca, isso. Tamo na dieta aí, galera. Teoricamente, né, essa porra aqui deve ser sair da dieta pra caralho. Mas é um arroz, frango e batata, mandioquinha. Pedi um zoião também, botaram mais óleo que ovo, mas tá bom. Mano, 12 contos esses ovos, cara, pra caralho. E aí, tá. Pô, que responsabilidade é essa? Cara, de vez de me motivar, tá como? Uma hora da tarde. Cadê o pessoal? É, tudo morto, né, pai? Dormindo? Dormindo, tudo morto. Oh. Tudo acabado. E aí, como é que foi o primeiro dia na casa? Pesado, dormi 4 horas. Me entupi daí pra treino. Não dormi mais. Cuidado, mas quem foi o culpado pra treino? A Brisis. Caralho, velho, vai matar a menina, velho. Ela falou que aguenta, né, pai? Tem que testar. Mas aí, gostou da cama confortável? Quente? Fedida lá os meninos? Não estão fedendo a CC ali? Tem que dar um jeito nisso aí, tem mano. Tem que dar um jeito. Não tá um cheiro de cadeira? Tá pesado aquilo ali. Tá, não tá? Tá cabuloso. Tá, mano. Tá cabuloso. Toda vez que eu entro aí... Hã? Eu sou muito cheiroso. Vai comigo, pai. É, pai. Tem que tomar uns banhos. E aí, pai? Dormiu bem? Dormi bem, pai. Sentiu a vontade? Senti a vontade. Que obrigado isso? Pela oportunidade. Que agora, isso, pai? Novo, conhecer aí a galera. A energia da pesada contagia aqui. Contagia, cara, aí? Sem comparação. Os caras estão dormindo 2 horas da tarde, velho? Sim, os caras folgam a noite inteira. Tirou o peso. Mesmo. Falou, acordou. Tá dormindo por quê? Tá passando mal? Não, eu fui dormir tarde, muito tarde. Foi dormir que horas? 3 da manhã, e o coach disse que eu descansasse pelo menos 2 horas pra recuperar ele. Que isso, velho? A mulher falou que tem que dar uma arrumada aqui na casa, velho. Tá um cheiro de... Fazer. E é o seguinte, eu já fiz hoje de manhã com ela em alguma limpeza na cozinha. Vamos fazer aqui dentro do quarto. E ela ronca? Ela ronca? Não. E se ela foi dormir tarde também, viu? Foi? Deixa eu ver que hora ela foi dormir ali. Ela não tô lá, você vê. Ninguém dorme na casa maromba, velho. Ei, que hora você foi dormir ontem? Umas 4 e pouca. Caraca. Umas 4 e pouca, a Brisa foi mais tarde. Mas eu acho que foi umas 4 e meia, quase 5, né? Nossa. Por aí? Então é isso. Então é isso, galera. Rapaziada, tá se acostumando a casa, a visão. Top ou não é fácil? Vou fazer aquele treinozão. Vou atualizar meu shape pra vocês. Tranquilidade. Pé no chão. Bora fazer um treino. Desliga, viado.
vizinha tá me falando um monte, cara. A vizinha tá falando um monte por causa das motos. Tamo aqui, vamos treinar. Rapaziada, tá com peso aí, ó. Bora, pai. Bora, partiu. Partiu. Tamo na XJ aí, ó. Uma laranja, uma rosa. Será que grita, pai? Depois nós vê, porque o vizinho tá enchendo o saco ali. Chega a cor, mano. É ela. Uma rosinha aí. Qual cor você prefere? Difícil. O que você colocou no olho, mano? Uns negócios tensos, pesados. Cara. Essa mulher já tá na garupa da XJ, tá, mano. Tá ligado, né, pai? Caraca, já tá na XJ-teira. Deixa sua mãe ver esses vídeos aí. Ela tá vendo os vídeos? Tá. Vixe. Tá voando, né, Bã? Tá vendo mesmo os vídeos? Pesado. Tá enchendo o saco já? Tá, apertado. Ontem já me ligou. Hoje de manhã também me ligou. Ah, tá certo. Pô, tem que proteger, tem que tomar cuidado, né? Mas é isso, rapaziada. Vamos treinar, fazer um treinozão também de tijoteira. Mano, coloca a tijoteira rosa dele também. Olha o que brilha mais. Que ano que é a sua, pai? 2011 a minha. 2011. Mais velha, né? Parece curirim, pai. Curirim, tá ligado, já né? Falaram, pai? Já? Ah, todo mundo fala, né? A minha 2017, mas acho que não muda nada, sei lá. Só o banco, né? O banco dele é inteiriço, ó. É da XJ, ó. Minha. Treino no peito e ombro. Esse é o meu shape atual. É, depois que. Não tem segredo, mano. Parou de comer doce, parou de comer chocolate. Eu vim de viagens pra gringa, né? Comendo de tudo. E não tem muito segredo, mano. Não é a bomba, não é a... O GH vai mudar sua vida. Não é o melhor coach, o melhor treinador, o melhor médico, o melhor nutricionista. É você, velho. Tudo na sua vida é você. Inclusive na musculação, né? Ó. A única coisa que eu vou ter que tratar, mano, é essas perninhas aqui, essas... Fazer um peeling, sei lá. Mas já dá pra sacar na praia, cara. Ah, já dá pra sacar, velho. Já dá pra sacar. Tá bugando. Aí, ó. Cintura. Cintura diminuiu pra caralho. Olha aqui, ó. A entrada dela já, ó. Chama, filho. Rapaziada treinando aí, ó. Todo mundo que vem pra casa manobra treina aí, ó. Incentivo maior que esse. Mano, fazer cardio, galera. Tô treinando em jejum. Tô em jejum. Independente da hora que eu acordo. Lavo o rosto, venho pra academia em jejum. Faço meu treino. Hoje foi peito e ombro. Dei ênfase em peitoral. E tô fazendo um cardiozinho de 20 minutos. Tô voltando a fazer um cardio, né? Preciso voltar a fazer abdominal. E panturrilha também, vou mandar uma atenção. E é a meta essa. Sacar do final do ano, mano. Sacado, bolado, rasgado, bonezinho de lado. Tá, galera, Plusart envelopamento. Trouxe a XJ aí pra dar uma. Pra eles dar uma olhadinha, né? Os caras têm tão cuidado, né? Que os caras falam, Tuguro, passa lá pra você pra ver como é que tá o adesivo da moto. E, mano, olha a nova Hornet, pai. Isso aqui, os caras falaram que é a nova Hornet. É da rapaziada que faz. A rapaziada empina aqui, qual que é a força aí? Esse aqui é o pessoal da forceação, manobra radical. Eles manobra fazem. Radical, mano, só motoca, é, velho. Essa aqui é a nova Hornet, mas o nome dela não é Hornet, né? Essa é a CB650F. Mas não é Hornet vendida? Não, acho que não é vendida como a Hornet essa. Olha o barulho dela, galera. É, entre aspas, é a nova Hornet. Os caras
cara, deixa a aceleração dela mais alta, porque faz manobra, né? Grita, hein, até? Acelera, moleque. Pô, legal, mano, motinha, hein, Celas? Motona, né, na real? Falo motinha porque nós temos a Hornet mais antiga, né? Essas motos aqui que a rapaziada faz uma trilha. Aqui é os veneno, hein, mano? Os três... BM, o que, que os caras estão fazendo aqui nessa? Essa daí a gente tá fazendo um detalhezinho, fez o PP, vídeo de proteção. Ah, o vídeo, a parada de proteção, galera, é um... Já tá nela, não? Já, já tá. Dá nem pra perceber, mano, pra você levar pedrada e tá protegido, né? E tá fazendo os detalhes aí em fluorescente. Caraca, mano, aqui é uma casa, galera. Olha. Então, às vezes você não precisa fazer o trabalho todo, né? Envelopar a moto toda igual eu faço, só os detalhezinhos eles fazem também. Fazem tudo aqui que você quiser. Estão pintando a roda. Tem tudo no esquema. O cara que quiser vir pintar a roda já tá no esquema. Já tem tudo esquematizado. Tem o Andinho lá também, parceiro. Já desmonta a roda, já pinta. Mano, essa tudo. Moto é... Parece um computador de bordo andando, velho. Os caras estão envelopando o carro inteiro também, ó. Fusion. Galera, Land Rover, sonho, né, mano? Só que a rapaziada fala que já foi o carro. Mano, mas olha o teto desse carro aqui, velho. Pega a visão. Foi na onde, mano? Olha esse teto, velho. Legal pra caralho esse carro, hein, Fela? Olha, mano. Já foi na onde? O bagulho causa, velho. Top, mano. Qual a chance de nós esconder esse um dia? Qual a chance humana? Top pra caramba, velho. Quando você acha que dava muita informação, ficaria legal? Ah, só jogando lá pra ver, viu? Acho que ficaria pesado, hein? Caraca, mano. Deixa eu ver de longe aqui. Tem que meter só um pés também, hein? Eu acho que tá muito louco. Ah, tem isso? Você acha só atrás? Ou uma na frente ou atrás. Atrás, é. Caraca. Você que pintou? Foi. Puta, vou trazer serviço pra você, pai. Quer pintar? Pode trazer, traz, mas pinta junto. Já tá aí, eu vou deixar essa cor mesmo, mano. Faz esse trampo aí? Faz. Pode fazer na traseira aí. Mas o que você não faz? É só escapamento, por enquanto? Não faço, mas tem quem faz também. Tem quem faz, então só brota. Caralho, a cor que chamou, hein? Vamos ver no que dá isso aí, galera. Os alunos aí, ó. O Zezinho cuida do site. O que você faz da vida? Só ganha dinheiro do Toguro no sorteio, né? Porcentagem aí. Aí, eu já ganhei o Mi9 do Beto. Tomei o Mi9 do Beto, galera. Tomou, gente. Agora é meu e interessa. Mas e a aula presencial, onde curtiu? Curti demais, velho. Foi bem interessante. Sua mãe deixa você ir pra balada? Deixa. Eu nunca fui, na verdade. Nunca foi pra balada? Não, eu só trabalhei em uma. 3 anos eu trabalhei, mas eu nunca fui em balada. Por que não? Porque, sei lá. Todd, no McDonald's uma vez na vida. É. E Subway, uma vez na vida também. Mas por quê? E nunca comi sushi. Nossa, eu sou do eu sou chucra. O que, que é chucra? Bicho do mato. Bicho do mato. Você mora longe da cidade, Cor? É, longe, fronteira com o Uruguai. Caralho, velho. Chama ela pra comer um japa, pai. Bora hoje. Sushi lá Itaquera? Sushi Itaquera aí. Bora. Aí sim. É. Aí, ó. Já comeu já? Não, nunca. Ô, louco aí, ó. Já não, é bom. Tem que saber comer da primeira pra não arrepender depois. Galera, deixa nos comentários se ele não parece. Eu sou bom de apelido, velho. A tartaruguinha do Super Mario, velho. Deixa eu ver, Zé. Eu sou bom de apelido pra caralho, Curirinha, mano. Pior que se infeliz é mesmo. Ô, Curirinha é outro, pai, já é apelido dele, aquele cara do sorteio, e moleque. Eu sou o quê? É Curirinha também. Aquele carinha do sorteio. O moreninho, mas baixo? É, o cara é moreno, pai. O nome dele mesmo que é assim, ó, Curirinha, só falta colocar assim. Meu nome, o apelido de Vesgo. Os caras me inventam no lugar, e aí, Vesgão, tranquilo, pai? Mas você fica pá? Não, eu ficava. Mas depois eu vi que é uma identidade que você adota. Que você leva pra zoeira, que o pessoal começa a gostar de te chamar de vez, em vez de chamar Vinícius, Clayson, sabe? Vixe. É, ó. Tava chamando ela de Lava Girl. Lava Girl. Lava Girl. Do quê? O que que ela parece? Fala aí, manda o apelido dela. Não, não é assim, tem que ter um dom, né? Tem vários, né, mano? Mary Jane é um clichê, né, mano? É, Jean Grace. É, vai achando que é pra ir, mano. Não aguentou, não, velho. Ela tá dormindo. 5 horas da tarde, a menina tá dormindo aí, ó. Tá feliz pra caralho, velho. Eu queria deixar um recado pra vocês que o site tem 2 itens em promoção, né? Que é o meu blusão do Shape Inexplicável, mano. Comprou o blusão, 120 conto.
ganhou uma, duas, três, quatro, cinco coqueteleiras grátis, mais os colantes, velho. E tem esse aqui que é o mais pesado, né, mano? Esse aqui é a blusão mais pesada que tem. Tá mó frio em São Paulo, velho. Comprou o blusão e ganhou cinco coqueteleiras, velho. Minha mãe, minha vida. Pesado esse blusão. Tem história na minha vida esse blusão. Né? A coqueteleira custa 20 conto aí. Você tá ganhando 5. Então, sei lá o que fizeram lá. Então, www.shapeinexplicável.com.br. Sitezão. Só. Tá no link da descrição. Tá no desconto. 120 conto. Mando colante pra caramba pra vocês. E vocês ainda ganham 5 coqueteleiras aí. Dá pra você comprar o blusão e vender esse coqueteleiro pra algum amigo. Tamo junto, fideliza no site, tamo junto, é nóis.